estou fora. Vou jogar aí, então. Não, criança tem que brincar com criança, não com adulto. O único adulto que você tem que brincar é com seu pai. É, Miguel. Apertou uma cebolinha. Vai jogar no Flamengo, quer ver que vai fazer. Ah, oh, maluco, cada mocha de bomba, cara. Já ganhei dele, pô. Deu uma? Então é uma. Aqui é eu, rapaz. Aqui é eu, hein? Aí tá perdido. É, eu tô vendo que é mesmo. Tô vendo que é mesmo. Eu vi o menino correndo. Eu vi o tempo. Empatar? Vai desempatar. Diz ele que vai desempatar. Chegou uma partida. Chegou outra. Que tá nisso aí? Não sei como. Por que com o nome quando foi lá, chegou duas partidas? Essa é a segunda. Caralho. Toma um. Essa foi da Diga. Não, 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 não tem outra coisa. Pois é, mas isso é de Diga. Que como, galera? Não. Não, era aqui. Índio. Você só podia trocar. Índio. Ah, mas ele quer que você na coxa. Índio, olha como é que ganha ele. Olha como é que ganha ele, Índio. Rapaz, se a Pedro tivesse jardim. Com certeza. Se eu tivesse. Eu que estou correndo nessa rua. Se tivesse metido, né? Mas aí é muita pedra. É muito. É mais de 100 pedras. Mais de 100 pedras. Vou falar pra ele que é mais de 100 pedras. Coroa lá pra você poder aprender como é que fizemos. Isso aqui tem como amaral. Tem um pio pra ele. Um pio pra ele. Agora. Nós vamos fazer o seguinte, vem pra cá, vem tudo bem aí, vem aí. Aqui, ó, já vai na mão aqui. Isso. Adeus. Isso. Que isso, cara? Eu já sei, bora. Tá doido. Aí tá perdido, né? É questão de tempo. Então já chegou o tempo. É que eu vou jogar uma. Só batendo tudo mais pra...